pra gente ser apaixonado pela Nortista. Valorização da nossa música. Música viva aqui nesse dia. Comidas típicas, rapaz, o negócio... Zezinho, rapaz, hoje aqui tá bom demais, né, meu amigo? Bom dia. Bom demais, bom dia, Temício. Quero aqui convidar todos, quero aqui participar da nossa festa de São João, aqui na nossa conexão. Comidas típicas aí, pra você que vier saborear e fazer aí as suas compras aí na nossa conexão. Maravilha. Tá aqui bolo, né? Aqui. Eita, tá no capricho. Aqui é grande de burro, não é um chá. Ah, maravilha. Zezinho, rapaz, além dessa festa, preço baixo também, né? Os preços baixos também, além da... Com certeza, preços bons. Você vai encontrar aqui parcelado em até 8 vezes no nosso crediário próprio. E nos cartões Visa, Mastercard, Credit Shop, tem até 6 vezes sem juros. Maravilha, meu amigão, parabéns. A Nortista sempre valorizando a prata da casa. Isso é bom demais, né? Importante, sempre valorizando aí a prata da casa, que nem o Lázaro aí, animando a nossa festa de São João. Maravilha, sucesso, meu amigo. Obrigado. Gente, tá aqui, olha só. Menina, ei. Pera aí, sai vindo ali. Mostra esse chá de burro de novo, só pra dar água na boca quem tá em casa, olha. Eita, mas tá bonito. Chá de burro ou creme de burro? Tá mais pra creme, viu? Tá mais pro creme. Parabéns, viu, meu? Você é caprichado aí na culinária. Bom dia, jovem, tudo bem? Ei, eu quero um copo também, vou já comer aqui. E aí, professora, tudo bem? Maravilha. Gostou daqui da festa? Muito. Maravilha. Muito bem, maravilha então. Tá aqui, olha só. Gente, deixa eu fazer uma coisa. Eu vou dar uma paradinha aqui na filmagem, porque eu vou... Vamos lá, gente. Trio Forró Pesado ao vivo. Bom dia, professora. E aí, professora, beleza? Tranquilo? Oh, então tá aí, gente. Eu vou... O que vocês estão achando da festa? Maravilhosa. Tá gostando da festa? Maravilha. O que vocês acham da valorização da nossa música, do nosso artista, professor? O que você acha? Bom, é importante, né? Maravilha. Valorizar o que é nosso. Muito bem. Sucesso. Aí o pessoal posando pra foto. Pronto, maravilha. Agora a gente vai dar uma paradinha, gente, pra saborear o velho chá de burro. Vamos terminar aqui com o mais um do lado. Puxa o fole, sanfoneiro. O cabo é bom, rapaz. Bom, nós já tá sempre 4 horas com você.